Bom dia! Começamos agora a sexta edição do webinar Diplomacia em Debate, uma iniciativa da DB Sindical com apoio da empresa Oficina. Neste debate, o tema é a diplomacia na promoção dos direitos humanos. A Organização das Nações Unidas afirma que os direitos humanos são direitos inerentes a todos os seres humanos, independentemente de raça, sexo, nacionalidade, etnia, idioma, religião ou qualquer outra condição. Os direitos humanos incluem o direito à vida e à liberdade, a liberdade de opinião e de expressão, o direito ao trabalho e à educação, entre muitos outros. Todos merecem esses direitos sem discriminação. O Direito Internacional dos Direitos Humanos estabelece as obrigações dos governos de agirem de determinadas maneiras ou de se absterem de certos atos, a fim de promover e proteger os direitos dos cidadãos e as liberdades de grupos ou indivíduos. A promoção dos direitos humanos é um dos relevantes papéis da diplomacia, que zela não apenas pela imagem do país nessa área, como também pela garantia da segurança dos nacionais e de refugiados. Esse será o debate de hoje. Eu sou Giovana Jardim, Relações Públicas, gerente do Núcleo de Relacionamento com a Mídia da empresa Oficina, e tenho o prazer de mediar este debate. Aqui conosco estão o embaixador José Augusto Lindgren, o senador Fabiano Contarato e o defensor público geral federal Gabriel Faria de Oliveira. Gostaria de agradecer desde já a presença dos senhores mais uma vez, debatedores que aqui estão conosco, para discutir esse tema tão importante e agradecer a presença daqueles que nos acompanham pelo Facebook da DB Sindical. Lembrando que vocês devem participar enviando as suas perguntas aqui, comentários, que logo em seguida nós vamos abrir para as perguntas do público. Tá? E vamos selecionar, o tempo é curto, uma hora realmente passa muito rápido, mas nós vamos selecionar o máximo de perguntas para podermos aqui debater. Eu vou iniciar o debate fazendo uma pergunta ao embaixador. Embaixador, na sua visão, né, considerando toda a sua experiência, qual que é o principal desafio para a diplomacia brasileira na promoção e na defesa dos direitos humanos? Bom, naturalmente começo desejando bom dia a todos. O principal desafio requer que eu faça algumas explicações que não costumam ser corretamente sobre assuntos que não, não costumam ser bem entendidos fora do métier específico de direitos humanos na área das Nações Unidas. Bom, o primeiro dado a chamar a atenção é que os direitos humanos e as Nações Unidas são basicamente dois elementos interligados em sua própria essência, porque foram as Nações Unidas, em 1948, ao adotar a Declaração dos Direitos Humanos, Declaração Universal dos Direitos Humanos, que, digamos, divulgou e internacionalizou a ideia dos direitos humanos, que antes estavam perdidas, digamos, em documentos nacionais de alguns países isoladamente. Portanto, os direitos humanos se tornaram um tema internacional praticamente juntos com as Nações Unidas. Porque mesmo antes da Declaração Universal, os propósitos das Nações Unidas já mencionavam os direitos humanos entre eles. Uma vez aprovada, adotada a Declaração Universal dos Direitos Humanos, os direitos humanos se tornaram uma espécie de mínimo denominador comum da legitimidade dos estados e dos governos que os representam nos Estados Unidos. Portanto, se tornaram, inclusive, com a adoção de outros instrumentos de caráter obrigatório, uma obrigação
para todos os estados. Muito bem. Um outro aspecto que eu acho importante ressaltar é a questão da imagem. Fala-se muito que o diplomata é, digamos, responsável pela divulgação da imagem do país, no sentido positivo. Claro, o diplomata sempre estará lá para divulgar uma imagem positiva do país. Mas o objetivo essencial do diplomata não diz respeito a divulgar uma imagem. A imagem é o reflexo da realidade. E é, se não só, digamos, um retrato da realidade tal como ela existe dentro do país, ela é, pelo menos, um reflexo da maneira como a sociedade nacional vê a realidade do país. Então, o máximo que o diplomata, nesse sentido, pode fazer é explicitar um pouco mais os elementos positivos dessa realidade para demonstrar, aí vai depender da competência de cada um, demonstrar a seriedade com que o Estado está tratando desse mínimo divisor comum que lhe confere ou não legitimidade. Muito bem, então, os desafios dependem muito da situação interna de cada país. Se a situação interna, nenhum Estado tem uma situação interna absolutamente perfeita na área dos direitos humanos. Mas se a percepção dessa realidade mostra que, primeiro para a própria população, que o Estado tem a intenção de resolver os problemas existentes, o diplomata será bem-sucedido se conseguir transmitir essa imagem da intencionalidade positiva dos Estados na área externa, demonstrando, com elementos que em geral não são tão divulgados na imprensa, aspectos positivos dessa realidade. Se a realidade for muito ruim, não adianta o diplomata fazer discursos bonitinhos, porque a imagem não será boa. É evidente que a imagem, como eu já disse, reflete a realidade. Bom, é possível, sem dúvida, estabelecer uma diferença entre os sistemas de governo que são fechados, que têm censura e etc., dos governos que são livres e, sobretudo, que tenham uma sociedade civil vibrante, atuante. De um modo geral, mesmo hoje em dia, com o avanço das tecnologias, é praticamente impossível tapar o sol com a peneira. Mesmo os regimes mais fechados não conseguem esconder as violações de direitos humanos praticadas em seu território. Enquanto os países que têm uma sociedade vibrante estarão, digamos, à vista de todos em função da própria tecnologia internacional. Então, aí entro eu num ponto fundamental. É, na minha opinião, contraproducente, além de inútil, imaginar que uma resposta mandada por um embaixador a um artigo ruim sobre o seu país, um artigo que ele considere ruim sobre o seu país, com argumentos, digamos, negacionistas, que digam que aquilo é violação da soberania nacional, que é um atentado preconceituoso contra o próprio país, quando isso não vai convencer ninguém, isso só aumenta na visão internacional e também na visão interna do país a
o sentimento de falsidade daquilo que está sendo dito. Esse dado eu considero muito importante, sobretudo num momento como o atual, em que existe uma, desculpe o neologismo, mas existe uma ideologização completa da nossa política externa. Os desafios fundamentais que os diplomatas têm que enfrentar, portanto, estão aí embutidos nessa massa de explicações que eu dei a vocês, e Embaixador, acho que, para eu encurtar, acho que com isso vocês já terão uma ideia do que seja o desafio principal de um diplomata para divulgar os direitos humanos do seu país na área externa. pois muito bem, embaixador. Obrigada pela sua resposta e por trazer também esse importante histórico. Durante os seus comentários, né? E agora eu vou direcionar a pergunta ao senador Fabiano Contarato. Mais uma vez, obrigada pela sua presença, senador. E o senhor que está no primeiro mandato e, dentre outros assuntos, atua aí nessa importante pauta, né, de direitos humanos no Senado e em comissões correlatas. A partir da sua vivência, o senhor acredita que o Brasil tem avançado na promoção dos direitos humanos? Não, infelizmente não, contra fato não há argumentos. É necessário que a população brasileira entenda, eu concordo plenamente com o embaixador na fala dele. Infelizmente, a tradição da diplomacia brasileira ela tem sido relegada no atual governo, com um comportamento de isolacionista. Nós temos aí o chanceler que, com todo respeito, ele tem tido essa digital, e isso reflete da imagem do Brasil no mundo. Então, essa promoção, essa violação de direitos, ela está sendo muito mais acentuada agora. Eu sou presidente da Comissão do Meio Ambiente e eu tenho acompanhado, e aqui eu quero enaltecer e elogiar a atuação da Defensoria Pública da União, que tem sido aguerrida na promoção e na defesa dos direitos, principalmente dos povos originários, comunidades quilombolas, direitos difusos, coletivos. Eu queria aproveitar também esse espaço, Giovana, para também fazer desmistificar uma coisa que eu acho, eu fico triste enquanto cidadão quando eu vejo. Por exemplo, quando as pessoas falam que direitos humanos é direito de defender bandidos, com todo respeito, ela não está sabendo o que vem a ser direitos humanos. Direitos humanos são direitos naturais, fundamentais, inerentes a toda e qualquer pessoa, independente de raça, cor, etnia, religião, origem, orientação sexual, pessoa com deficiência, idoso, não importa. E quando esse direito ele está elencado no ordenamento jurídico, ele é eleito, vamos dizer assim, como direito fundamental. Então, nós temos na espinha dorsal do Estado Democrático Brasileiro, que é a Constituição da República Federativa do Brasil, vários direitos fundamentais que ali nós temos que fazer um resgate, que em 1979 o jurista tcheco francês Karel Vazak, ele com base nos princípios da Revolução Francesa, igualdade, liberdade, fraternidade, ele dividiu os direitos humanos em gerações, primeira geração inerente à liberdade, a segunda geração à igualdade, a terceira à fraternidade, sendo que quando ele vai falar tanto na igualdade como na liberdade ou fraternidade, nós temos acentuado ali os direitos coletivos. Então, quando você pega o próprio artigo 6º da Constituição, que fala, são direitos sociais, direito à educação, saúde, habitação, moradia, lazer, vestuário, higiene, etc., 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 nós temos ali a nossa caracterização de todos esses direitos humanos, fundamentais, eleitos dentro da Constituição Federal, mas também dentro dos tratados e convenções internacionais dos quais o Brasil é signatário. Daí a importância da atuação da diplomacia na efetivação desses direitos, quando você fala, muito bem fala na imagem, essa imagem. E essa imagem tem que ser nada mais é do que o um reflexo do que está acontecendo no Brasil. Olha, quando eu falo que, infelizmente, no atual governo, a diplomacia está sendo relegada, por quê? Porque dentro, nós estamos passando por dois momentos extremamente delicados. O mundo passa pela pandemia, mas isso está muito acentuado no Brasil. O Brasil é o segundo país.
Já chegamos a 60 mil mortos, mais de 1 milhão e 300 mil pessoas contaminadas, e nós temos um comportamento do presidente que participa de aglomerações violando a Organização Mundial da Saúde, as recomendações da Organização Mundial da Saúde. Nós chegamos ao ponto da justiça determinar que ele use máscara, porque, sob pena de ser multado, ele participa de manifestações antidemocráticas, para fechar o Congresso, para fechar o Supremo, ataca a Ordem dos Advogados do Brasil, que é essencial à caracterização da justiça, nos termos do artigo 133 da Constituição Federal, ataca a imprensa, pela primeira vez depois da ditadura, os veículos de comunicação estão sendo hostilizados, eles estão sendo intimidados, ameaçados, violados, sendo que a liberdade de expressão, e essa é uma garantia de todos nós brasileiros. Então, conta fatos, são argumentos. Nós temos um presidente que ele enfraquece a diplomacia, relega, não qualifica, não obedece o interesse real da instituição de diplomacia, porque ela é impessoal, atendendo o artigo 37 da Constituição Federal, quando diz que são princípios inerentes à função pública, à legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. E nós temos aí um histórico de atuação em defesa dos direitos humanos que agora nós estamos retrocedendo. Nós estamos aí com violação na pauta ambiental, que ele queria acabar com o Ministério do Meio Ambiente, por exemplo, não conseguiu fazer direito, mas está acabando de fato. E eu explico, ele acabou com a Secretaria de Mudança Climática, ele acabou com o Plano de Combate ao Desmatamento, ele acabou com o Departamento de Educação Ambiental, ele criminaliza ONGs, ele reduz a participação da sociedade civil, a população indígena está sendo dizimada, só em agrotóxicos autorizou 503 novos agrotóxicos extremamente nocivos à saúde humana, agrotóxicos como atrazina, acefato, que são proibidos no Reino Unido e na União Europeia. Isso vai impactar na economia, né? Impacta na imagem do Brasil, porque, como muito bem disse o embaixador, esses fatos, o que está sendo divulgado, nada mais é do que fruto do reflexo da atual conjuntura que estamos passando. Então, eu acho, e queria, por gentileza, que não entendesse essa minha fala como uma fala de um político ou de um senador que é do partido A, B ou C, porque eu tento sempre primar preservando a impessoalidade. Agora, esses são os fatos que estão postos e só não enxerga isso quem absolutamente não quer ver o óbvio, né? Então, o enfraquecimento das instituições, participação de manifestações antidemocráticas, violação, negando ditadura, ovacionando torturadores, isso é uma pauta, não de avanço, mas é uma pauta totalmente de retrocesso na área ambiental como um todo. Então, eu lamento que nós estamos passando por esse momento, eu espero que a população brasileira e nós, políticos, tenhamos a coragem de ter aqui, ficar de forma aguerrida, para servir de freios e contrapresos, para mitigar a violação desses direitos e a imagem, e, consequentemente, a imagem da diplomacia brasileira, de quem eu quero aqui novamente enaltecer. Eu sempre admirei a diplomacia brasileira, a forma técnica, competente, se debruçam, passam, acolhem e têm esse olhar humanizador de efetivação e de garantia dos direitos humanos na promoção do bem-estar de toda pessoa humana, independente do Brasil, mas em qualquer lugar. Porque eu volto a frisar, direito humano são direitos naturais, inerentes a toda e qualquer pessoa, independente da raça, cor, etnia, religião, origem, orientação sexual, não importa o que seja. Agora, nós temos uma sociedade e nós estamos vivendo um momento em que esse governo não é um governo dos pobres, não é um governo dos índios, não é um governo das mulheres, não é um governo da população quilombola. Nós, infelizmente, esse é um governo dos banqueiros, dos grandes empresários, e quem está sofrendo o abismo entre os milhões de pobres e a concentração de riqueza na mão tão poucos é a população mais vulnerável. Daí a importância de nós termos o fortalecimento das instituições, que elas sejam atentas para efetivar e garantir esses direitos. Mais uma vez, eu quero enaltecer a atuação da Defensoria Pública da União, a quem sempre tem feito um trabalho assim, esplendoroso, a Defensoria Pública Estadual, eu tenho participado desse movimento, a academia, as universidades federais. Então, é muito triste quando você vê que esse governo, ele é negacionista, ele nega a ciência. Eu estive na Alemanha, eles estão horrorizados com o que está acontecendo. Eu participei da COP25 na Espanha, um outro horror, fui na Colômbia,
Quer dizer, é muito triste esse momento, mas eu espero que nós passamos disso mais fortalecidos, tanto superando o momento da pandemia, que é muito grave, porque está sendo violado o principal bem jurídico, que é a vida humana, a integridade física e a saúde, e esse problema político que de ataque interno e externo nas instituições. Muito obrigado. Obrigada, senador, pelos seus comentários, por dividir conosco as suas opiniões, a sua avaliação. E agora nós vamos explorar um pouco a avaliação por parte do Judiciário. E, para tanto, vamos conversar com o Defensor Público Geral Federal, Gabriel Faria de Oliveira. Doutor Gabriel, mais uma vez, obrigada por sua participação. O senhor que está aí à frente da Defensoria Pública da União, a DPU, né, e trabalha aí diretamente com orientação jurídica e na defesa dos necessitados, qual seria, na sua avaliação, o maior desafio que o Brasil tem para garantir os direitos humanos? Bom dia, eu quero inicialmente cumprimentar a todas, Giovana, cumprimentar o senador Fabiano Contarato, cumprimentar o nosso embaixador José Augusto Lindgren, dizer que é uma satisfação poder estar participando do presente debate. Quero deixar meus cumprimentos também à embaixadora Maria Celina Rodrigues, que é a presidente da Associação do Sindicato dos Diplomatas, e agradecer também o convite, né, para poder participar aqui desse debate. Como todos sabem, a Defensoria Pública da União, ela foi criada com a missão institucional de proteção dos necessitados, dos mais vulneráveis. Nós temos no artigo 5º da Constituição, que é a espinha dorsal, eu diria, da espinha dorsal, que é o texto da Constituição como um todo, mas o artigo 5º é aquele que estabelece os direitos fundamentais, os direitos e garantias dos cidadãos, que em tese, sobre o aspecto jurídico, é onde o Estado, é o compromisso maior do Estado, onde o Estado deve preservar para poder legitimar a sua própria existência como Estado de Direito. E nesse inciso 74 do artigo 5º, ele prevê justamente uma garantia que eu reputo extremamente importante, que é o acesso à justiça, o acesso ao processo extrajudicial e ao processo judicial, que ao fim e ao cabo, o Poder Judiciário, enfim, tem a missão justamente de fazer valer o direito diante de uma violação específica, individual. O Parlamento, o Congresso Nacional, que o senador Fabiano Contarato muito bem representa os direitos humanos, não só no Senado da República, mas também no Conselho Nacional de Direitos Humanos e diversas outras frentes, o Parlamento ele positiva os valores sociais e coloca nas normas, né? O Executivo, em tese, cumpre, e o Poder Judiciário compete, quando há violação, justamente intervir. Para quê? Para que seja resguardada essa garantia do direito. E esse inciso 74 da nossa Constituição é especificamente, no meu ponto de vista, um ponto de extrema relevância para fins de garantia de direitos humanos. Por quê? Porque se a pessoa, quando violada, num direito básico da sua personalidade, da sua pessoa, enfim, por N motivos, seja por uma pessoa, seja pelo Estado, seja, enfim, por uma organização, ela tem que ter justamente a possibilidade de acionar um sistema de justiça para poder fazer valer esse seu direito básico. O artigo 134 da Constituição, juntamente com 133, que traz a previsão da Ordem dos Advogados do Brasil, os 132 seguintes, que traz o Ministério Público, no 134, que trata especificamente da Defensoria Pública, dispõe que a Defensoria Pública é instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe como expressão e instrumento do regime democrático a orientação jurídica, a promoção de direitos humanos e a defesa em todos os graus, judicial e extrajudicial, dos direitos individuais e coletivos, de forma integral e gratuita. O senador teve a fineza que lhe é peculiar de trazer um elogio à Defensoria Pública, que eu queria agradecer. De fato, a gente tem tido pautas comuns e trabalhos comuns na proteção de direitos humanos internos, que eu acho que traz justamente o respaldo
apontado pelo embaixador José Augusto, para que a nossa imagem para fora reflita uma imagem de um Estado que protege os direitos humanos das pessoas. E, então, dentro da Defensoria Pública, para que a gente tenha um pouco da dimensão da importância do instrumento, e eu queria poder frisar isso, porque acho que no aspecto externo, a nossa diplomacia, ela brilha por natureza há muitos anos, e acho que, independentemente de governo, enfim, eu acho que o corpo técnico, ele tem explorado cada vez melhor a pacificidade do nosso país, enfim, e a promoção de direitos humanos que todos nós, a grande maioria da população, busca promover. A nossa lei complementar, agora no aspecto interno, a lei complementar 80 da Defensoria Pública, ela traz alguns objetivos que traçam bem esse perfil da instituição na defesa de direitos humanos. Que tem como objetivo a prevalência dos direitos humanos, a promoção e difusão e conscientização de direitos humanos, a própria representação em organismos internacionais de proteção de direitos humanos. A Defensoria Pública tem defensores estagiando na Comissão Interamericana de Direitos Humanos. A Associação Interamericana das Defensorias Públicas, do qual a Defensoria Pública da União faz parte e é vice-coordenadora, instituiu junto com a Corte Interamericana uma figura de defensor interamericano de direitos humanos. Já fizemos algumas representações ao Sistema Interamericano de Direitos Humanos diante de violações. A mais recente, eu poderia dizer, em relação a um caso envolvendo Benítez, Oscar Benítez, que sequestrou um presidente do Paraguai, e o país parece que, numa linha de refúgio, teve um certo deslize, e foi um trabalho técnico, eu digo, nós tivemos aqui fizemos um estudo, tentamos conversar internamente, enfim, e alguns outros pontos também já foram levados e a par disso, internamente, dentro da Defensoria Pública, também criamos um Defensor Nacional de Direitos Humanos, subestruturas em todos os estados da federação com defensor regionais de direitos humanos, para que eles, aonde houver uma específica violação, possam se deslocar, possam ir em determinado lugar para poder fazer um atendimento. Internamente, criamos grupos de trabalho para pessoas em condições, eu diria, grupos sociais mais vulneráveis, e aí que dependem de uma atuação mais específica de apoio do Estado, e aí eu citaria migrantes, refugiados, LGBT, população em situação de rua, indígenas, políticas étnico-raciais, dentre outras. Especificamente em relação à questão, nós temos inúmeros desafios, vou citar um que nós estamos enfrentando recentemente, diz respeito à questão, uma questão delicada, sempre contraposta em relação a direitos humanos, que é a defesa da Defensoria Pública para as pessoas em cárcere, as pessoas idosas em cárceres, que têm a possibilidade de morrer, e por vezes, veja, pessoas idosas que não pagaram uma fiança num crime sem violência, por vezes é uma pessoa idosa, ou uma pessoa deficiente, uma pessoa doente, que não pagou uma pensão alimentícia. Justifica esse tipo de cidadão ficar na prisão num período desses de pandemia? Então, assim, a gente conseguiu alguns avanços no STJ, em habeas corpus coletivos. Um dos desafios agora premente em relação à pandemia, outro ponto, nós estamos trabalhando intensamente em relação ao auxílio financeiro emergencial para dar um apoio de revisão à população que precisa desse benefício, que teve a negativa administrativa, tentar judicialmente ou extrajudicialmente dar um apoio, porque se trata do alimento, se trata da renda básica para poder superar esse momento. Terminando, em relação aos desafios, o que eu um pouco da minha fala?
Eu acho que fortalecer os instrumentos, fortalecer as instituições é extremamente fundamental. A Defensoria Pública da União tem 640 defensores públicos para um país continental como o nosso. Em comparação, nós temos uma advocacia pública, por exemplo, com 8 mil membros, um Ministério Público com 2 mil membros. Por que, que quem cuida do vulnerável, do cidadão hipossuficiente, tem 650? Nós temos 70% das sessões judiciárias do Brasil, onde tem Justiça Federal, tem o juiz para julgar, o promotor para acusar, o advogado público para defender a fazenda pública e não tem o defensor público. 70%. Por quê? Por que acontece? Isso é uma franca violação, eu penso, potencial de direitos humanos. Porque, como eu disse anteriormente, quando você não dá a garantia, quando você não permite o acesso a ter direitos, você não dá a garantia à população, quando violada, a buscar os seus direitos. Então, agradeço imensamente. Eu acho que nós temos grandes desafios e fortalecer as instituições democráticas que defendem os direitos humanos internamente no país e externamente no país. Eu acho que a diplomacia também tem esse papel de dialogar internacionalmente na ONU, na OEA, enfim, para criar instrumentos de defesa de direitos humanos. Então, acho que fortalecer esses instrumentos é extremamente fundamental, um grande desafio ao nosso país. Eu deixo e faço o registro no presente momento, agradecendo o espaço de fala. Muito obrigada, doutor Gabriel, pelos seus comentários, pela sua visão. Como eu disse, uma hora passa muito rápido. Eu vou agora, antes de abrir para o público, para uma segunda rodada de perguntas e para que a gente dê oportunidade para as pessoas fazerem perguntas. Estão chegando muitas perguntas para mim aqui, muito, muito válidas, muito interessantes. Eu vou iniciar a segunda rodada, vou perguntar para o embaixador José Augusto. Embaixador, nesse cenário inédito de pandemia, com fechamento de fronteiras, com a necessidade de isolamento, crise política e econômica mundial, o que o senhor acredita que deve mudar na promoção dos direitos humanos pela diplomacia? Criou-se uma nova realidade com novas questões humanitárias ou elas apenas foram ressaltadas nesse cenário? Qual a sua avaliação? Olha, a questão do fechamento de fronteiras e esses novos aspectos são esforços que os próprios estados estão fazendo individualmente para evitar o excesso de contágio. Agora, do ponto de vista cura ou perspectiva de evitar novas futuras pandemias que atingem já todo o planeta, é imprescindível, tanto para a pandemia atual do coronavírus, como para a prevenção futura, a volta com credibilidade no multilateralismo. É impossível, tal como no meio ambiente, imaginar que um país sozinho vai resolver um problema que é transfronteiriço. Não há como você impedir que os vírus ultrapassem as fronteiras. Para isso, o primeiro passo não está nas mãos da diplomacia. O primeiro passo está nas mãos do governo de acabar com esse negacionismo que o isola totalmente da área internacional. Quer dizer, tentar colocar a culpa da pandemia ou na China, ou na OMS, isso é um absurdo. O que nós precisamos exatamente é a cooperação internacional. E isso se obtém através de cooperação nos fóruns competentes. E o principal fórum competente para tratar do direito humano fundamental à saúde é a Organização Mundial da Saúde, a OMS, que hoje em dia já foi abandonada pelos Estados Unidos e já, de vez em quando, ouve-se até entre autoridades brasileiras, a principal autoridade brasileira, que estão estudando a possibilidade de sair da OMS. Isso é dar um tiro no pé. É uma atitude nitidamente suicida e completamente contrária aos interesses da população brasileira. Voltemos ao multilateralismo. E
Finalmente, eu quero assinalar só o seguinte, um aspecto meramente conceitual. Do ponto de vista do direito, e aí os dois, o senador e o jurista, poderão me confirmar ou negar, sem nenhum problema da minha parte, mas quando se fala em humanitarismo ou direito humanitário, está-se normalmente pensando em direitos decorrentes de guerra, como o direito dos refugiados, o direito das convenções de Genebra sobre os prisioneiros em situação de conflito armado. O direito à saúde não é humanitário, é um direito humano fundamental cujo respeito e promoção é absolutamente obrigatório para todos os estados que pretendem ter governos legítimos. Era isso que eu tinha dizer. Muitíssimo obrigada mais uma vez, embaixador, pelas suas explicações, pela sua avaliação. E antes de abrir para o público nessa segunda rodada, eu vou agora também fazer uma pergunta para o senador. Senador, na sua avaliação, como o senhor enxerga que o legislativo poderia ajudar na promoção dos direitos humanos? Alguma avaliação que o senhor tenha de algo mais executivo, algo mais prático? Fique à vontade para comentar aqui conosco. Obrigado, Giovana, pela oportunidade. Essa semana foi um momento histórico aqui no Congresso, quando nós tivemos um Dia Internacional do Orgulho Gay. O Congresso Nacional foi iluminado com as cores do arco-íris. Isso foi de extremo simbolismo, num momento tão delicado por que nós passamos, pelo qual o Brasil passa. Então, volto a frisar, tanto da pandemia como um momento político, de violação de direitos. Isso é muito grave, que é uma violação constante interna que repercute externamente. E aí, como muito bem assinalou, quando fala na saúde, que é um direito humano essencial, quando ele viola... Você vê, pela primeira vez, relatores da ONU, Organização das Nações Unidas, apontaram um país específico como o Brasil, como tendo um chefe que pode ser responsabilizado por um verdadeiro genocídio. Em plena pandemia. Então, por que eu citei o exemplo da iluminação? Porque o legislador brasileiro ele tem que fazer sua meia-culpa, ou ela inteira, porque todos os direitos dessa população vulnerável, dessa população LGBTI, todos, nenhum se deu pelo processo legislativo. Eu explico. Direito à adoção, decisão judicial, casamento entre pessoas do mesmo sexo, decisão judicial, direito de usar o nome social... Equiparação da homofobia com o crime de racismo, que é uma lei federal, um dos únicos crimes imprescritíveis, com base no artigo 5º, item 43. Direito a doar o sangue, só aconteceu agora, em 2020, que a Anvisa não queria aceitar, eu tive que entrar com uma reclamação junto ao Supremo. Quer dizer, adoção do nome social, direito de fazer declaração de imposto de renda em conjunto, tudo por decisão judicial ou atuação ou da Defensoria Pública junto com o Ministério Público e do Poder Judiciário. Nenhum desses direitos, nenhum, foi por processo legislativo, que é a via adequada. E isso fragiliza. Então, por isso que eu acho importante esse ato histórico, simbólico, que quando o Congresso Nacional, que é a Casa do Povo, que tem um dos princípios fundamentais da República Federal, um dos fundamentos da República Federativa do Brasil, está no artigo 3º da Constituição, inciso 4, fala que é promover o bem-estar de todos e combater toda e qualquer forma de discriminação, independente do raça, cor, etnia, não importa, orientação sexual, mesmo porque orientação sexual não define caráter. O que define caráter é o comportamento ético, moral, é a capacidade de se colocar na dor do outro, ser mais humanizador, humanizar a dor, humilde, fraterno, lutar para reduzir a desigualdade social. Então, nós políticos, temos que entender que todo poder emana do povo. Então, enquanto nós ficarmos subservientes, tímidos, acanhados, covardes, e colocando por debaixo do tapete esses tópicos, você veja, todos esses direitos que eu falei, parece que nós estamos falando na época medieval. Eu tenho que entrar, ter uma decisão assegurando o direito de doar sangue, e a Anvisa fala, não vai. Eu tenho que entrar com uma reclamação para cumprir uma decisão do Supremo Tribunal Federal? Não tem como. É quando se fala assim, direitos humanos, direito à educação. Houve um corte na verba da educação, eu venho de escola pública com muito orgulho.
Eu não estou falando isso por vitimismo. Eu venho de uma família de 6 filhos, eu sou o filho mais novo. Meu pai era motorista de ônibus, minha mãe semi-analfabeta. Meu pai puxou ônibus 40 anos, ônibus de transporte coletivo, para educar os filhos. Então, não tinha dinheiro para comprar passagem para ir para a escola técnica, que hoje é o Instituto Federal. Aí, quando você vê que um ex-ministro da Educação falando que o Enem não foi feito para corrigir desigualdade social, mas para selecionar os melhores, e que nós tivemos que brecar aqui e suspender o Enem, por quê? Porque a população pobre não tem. Nós temos 70 milhões de brasileiros e brasileiras em situação de pobreza, extrema pobreza. Não tem como. Nós estamos com 92% das escolas de ensino básico no Brasil, veja bem, 92%, não tem laboratório de ciência. 73% das escolas de ensino básico não tem biblioteca. 63% não tem quadra esportiva. 60% de todas as escolas não tem coleta de esgoto. Isso impacta na saúde. Mais uma vez, viola o principal bem jurídico, que é a vida humana, a integridade física e a saúde. Então, quer dizer, infelizmente, eu dei o exemplo da iluminação do Congresso como um exemplo de que, infelizmente, o Congresso Nacional ele tem se acovardado há muito tempo, ele tem ficado em estado letárgico, deitado eternamente em berço esplêndido diante de um comportamento que pulsa as relações interpessoais, elas ocorrem dioturnamente. Daí a necessidade. E aí eu tenho que enaltecer o comportamento do Supremo. Fico triste quando eu vejo político falando que o Supremo está legislando. Não está legislando, porque é premissa no direito que o Poder Judiciário não pode se eximir de dizer o direito. Então, se o Legislativo não cumpre o seu papel fundamental, que é legislar, alguém tem que aplicar, porque as relações elas ocorrem, e quando há dúvida, quem tem que dirimir isso é a via do Poder Judiciário. Então, eu vejo que passou da hora do Congresso Nacional entender que todo o poder emana do povo e que nós temos que estar lutando por uma sociedade mais justa, fraterna, igualitária. Por que nós lutamos para instituir um imposto sobre grandes fortunas? Está aqui, está no artigo 153, inciso 7 da Constituição, desde o dia 5 de outubro de 88. O momento é agora, de pandemia. Por que para dar um abono emergencial que o governo federal queria dar R$200, nós aumentamos para 600, ele exigiu todo o trâmite do processo legislativo, vai para a Câmara, vem para o Senado, volta para a Câmara, e ficou 4 semanas para sancionar, com as pessoas morrendo, morrendo, literalmente morrendo. Agora, para fazer um aporte para os bancos, o Banco Central fez um aporte de 1,3 trilhão. Então, quando você vê, ele utiliza um instrumento de medida de segurança, que é a relevância e urgência, para atender quem mais tem. É essa a triste realidade. E para isso que o Congresso tem que ser mais atuante e contar. E concordo com quando o defensor público, o doutor Gabriel, fala no fortalecimento, e ele faz essa comparação do hipossuficiente, dos mais vulneráveis. A disparidade, quando se faz uma comparação com o Ministério Público ou a advocacia, quando faz, tem um juiz, tem um promotor, tem um advogado, mas não tem um defensor público. Como não tem, às vezes, muitos delegados, eu estou falando isso porque eu fui delegado há 27 anos, então você tem aí, eu respondia do meu estado do Espírito Santo, às vezes eu já cheguei a responder simultaneamente com 5 municípios. 5 municípios, não tem como, eu não sou onipresente. Então, você vê que o Estado criminaliza a pobreza. Existia um criminólogo chamado César Lombroso que falou que escreveu o homem é delinquente. Então ele falava assim, olha, pelo formato da testa, formato do nariz, da orelha, esse é criminoso. Eu falo para você, o Estado reproduz Lombroso, porque eu não vejo a polícia dando busca pessoal em playboys, em classe média alta, mas eu vejo fazendo isso dioturnamente na população mais vulnerável, como se o pré-requisito para ser criminoso fosse ser pobre. Eu vejo o Senado aqui, federal, criminalizando a pobreza. Eu fiquei estarrecido. Primeiro dia que eu tomo posse aqui como senador, servidores efetivos do Senado não passam pelo sistema de detector de metal. Comissionados não passam, mas os terceirizados passam. Olha, todos somos iguais perante a lei? O que me faz isso? Então, aqui se criminaliza a pobreza. Se você traçar um perfil socioeconômico de quem está preso, é pobre, afrodescendente, seminalfabeto. E aqui eu não quero fazer apologia ao crime, mas quando você tem a violação do artigo 155, subtrair para si ou para outra coisa, lei a móvel, pena, reclusão de 1 a 4 anos e multa, você tem uma vítima determinada. Agora, quando um político desvia a verba da saúde, ele está matando milhões de pessoas. Ele está violando um direito humano essencial do artigo 6º, que todos têm direito à saúde.
As pessoas morrem nos corredores de hospitais públicos. Quando um político desvia a verba da educação, ele está matando o sonho de milhões de jovens. Quando nós temos o artigo 7º, inciso 4 da Constituição, que a União tem que instituir um salário mínimo digno, capaz de suprir as suas necessidades com saúde e da família, com saúde, educação, habitação, moradia, lazer, vestuário, e nós temos esse mísero salário de R$ 1.045, quando o Diese falou que esse salário tinha que ser mais de R$ 4.000 reais, enquanto determinados funcionários, só de ticket de alimentação, ganham mais de R$ 1.200. Todos somos iguais perante a lei. Eu nunca li, nunca proferi uma frase tão mentirosa no Brasil de desiguais. Infelizmente, o Congresso Nacional não representa o povo. O Congresso Nacional, o perfil sociológico dele, é ele representatividade de casta. Policiais elegem o policial, ele vai lutar pelo interesse daquela categoria. O médico elege o médico, ele vai lutar pelo interesse daquela categoria. Agora, a grande massa da população brasileira, de pobre, desdentado, desvalido, sem vez, sem voz, sem dignidade, sem saúde, sem educação, sem habitação e com elevada carga tributária, esses não têm representatividade nenhuma. Outro dia eu falei no plenário, mais uma vez estamos aqui nós, homens brancos, ricos e engravatados, decidindo a vida de milhões de pobres. Assim como Martin Luther King disse, eu também tenho um sonho. Eu sonho o dia que eu não vou ser julgado pela orientação sexual e que meu filho não vai ser julgado por ser negro, ou que minha irmã não vai ser julgada por ser mulher. Porque olha só, homens e mulheres são iguais de direitos e obrigações. Também está no artigo 5º, 1 da Constituição. Dos três poderes, o único que nunca foi presidido por uma mulher foi o Legislativo. Eu fui na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, 24 deputados, todos homens, nenhuma mulher. Salvador, 80% da população é negra, nunca elegeu um prefeito negro. Tem algo errado. Senador, eu vou pedir a gentileza, obrigado, do senhor encerrar no seu raciocínio. Eu peço desculpas, mas é porque a gente tem que abrir para o público ainda, que as perguntas estão chegando muitas. E eu vou, antes de abrir... Opa, pois não. Não, eu só quero... Eu já finalizei, era só isso mesmo. Eu falei, me desculpe interrompê-lo. Tudo bem. O senhor vai ter oportunidade também, tem perguntas direcionadas aqui ao senhor, que vão ser feitas na sequência. Antes de abrir para o público, a minha última pergunta vai ser para o doutor Gabriel, e eu vou pedir ao doutor Gabriel também, se possível, ser sucinto aqui para nós darmos oportunidade das pessoas terem suas respostas atendidas aqui. Na sua avaliação, doutor Gabriel, como que a DPU pode avançar na defesa dos direitos humanos? Pegar todos os fatos que o senador Fabiano Contarato expôs aqui e levar para o Poder Judiciário. E eu digo que a gente realmente, o Estado de Direito como um todo, ele promove, ele tem a ideia de fazer a promoção do bem social e de regular o comportamento das pessoas para manter essa paz social com o trabalho do Estado em perspectiva, para dar segurança, para dar saúde, para dar educação, para dar assistência a quem precisa. Mas a verdade é que a realidade que se impõe no dia a dia é uma realidade injusta, né? Eu diria que a pandemia, ela externalizou, ela potencializou as vulnerabilidades das pessoas nesse período que nós estamos vivendo. Digo que a Defensoria Pública já tem se esforçado cotidianamente para poder levar direitos humanos às pessoas na área de fornecimento de saúde, de medicamentos, recomendações a autoridades públicas em relação a pessoas em situação de... E todos esses grupos e trabalhos que eu fiz menção em relação a grupos mais vulneráveis, a gente tem atuação permanente. Estamos atuando no Conselho Nacional de Direitos Humanos também, levando a nossa visão. Mais recentemente, montamos, junto à Operação Acolhida, uma operação da Defensoria Pública para prestar assistência aos migrantes que estão chegando em grande massa via Pacaraima, da Venezuela, para atender principalmente crianças indocumentadas. Entrava o pai com documento, a criança não tem, e a criança não pode entrar com seu pai. Então a gente montou uma operação para permitir levar essa assistência jurídica lá. Agora, mais recentemente, digo que firmamos, num desafio hercúleo, um acordo de cooperação técnica com o Ministério da Cidadania para permitir uma desjudicialização da questão do auxílio financeiro emergencial, tentar uma solução mais rápida, extrajudicial, uma contestação para atualização de banco de dados, para que a pessoa rapidamente tenha esse auxílio.
Eu cito a outra situação, assim que ocorrida a situação em Brumadinho, nós montamos um posto, inclusive com apoio da CNBB, a CNBB montou uma sala para a gente em Brumadinho, para que a Defensoria Pública estivesse lá colhendo provas junto com a Vale, colhendo provas. A experiência de Mariana nos mostrou que toda a estrutura econômica colhia provas desde o primeiro minuto. A confecção das pessoas, a catalogação das pessoas atingidas, a Defensoria Pública estava lá no dia seguinte do acontecido. Então, eu volto a dizer assim, que esse fortalecimento institucional, ele é muito importante para dar voz a essas pessoas. Junto com o MRE, eu queria fazer um registro, aproveitar esse debate. A Defensoria Pública tem feito um trabalho bastante intenso, inclusive internacional, junto aos consulados. Nós tivemos a oportunidade de visitar alguns consulados, por exemplo, Santa Cruz de La Sierra. Tivemos nos Estados Unidos também, quando estava com as crianças separadas e pais, enfim, terminando. Essa parceria agora, mais recentemente com a pandemia, para fazer a repatriação de brasileiros. E, enfim, termino apenas fazendo um ponto. Acho que o nosso país ainda prescinde de uma figura chamada Instituição Nacional de Direitos Humanos. O CNDH foi criado especificamente para isso, para ter um INDH que leve externamente essas postulações de direitos humanos. Nós defendemos, estamos defendendo, e aí a gente está numa linha de trabalhar uma composição com o CNDH, que tem algumas dificuldades em relação à autonomia orçamentária e tal, mas estamos defendendo também que a Defensoria Pública possa ser um instrumento, como já tenho feito em relação ao EA, como já tenho feito em alguns outros foros internacionais, para que o nosso país tenha um ponto focal interno, uma instituição nacional de direitos humanos, que tenha a obrigação de levar ao conhecimento externo, inclusive das diplomacias nossas internas e externas, as dificuldades em relação à violação de direitos humanos que nós temos no país. Faça esse registro, meu muito obrigado, estou à disposição. Obrigada, doutor Gabriel. E agora vamos abrir para o público. Eu tenho aqui duas perguntas do senhor Marcelo Miranda. Na verdade, ele fez uma pergunta destinada à Associação dos Diplomatas, que será devidamente respondida no chat, e ele fez uma pergunta também sobre política internacional. Essa pergunta está destinada ao senador. Senador, agora vou pedir a gentileza do senhor responder em 2 minutos, porque nós temos outras indagações aqui. Ele diz o seguinte: minha pergunta é ao senador, qual o papel da defesa dos direitos humanos na defesa da liberdade religiosa, principalmente na defesa dos cristãos, que muitas vezes sofrem violações, principalmente em países islâmicos? E ele quer também saber, na avaliação do senhor, como o senhor pretende defender os interesses do Brasil, neste quesito, sendo o Brasil um dos países com mais cristãos no mundo? Bom, na verdade, essa é uma garantia também constitucional, que é a liberdade religiosa, que tem que ser respeitada isso constitucionalmente. Então, eu acho que ele jogou luz para um ponto que está sendo violado. Nós temos um país cristão, nós temos um dos princípios, uma das garantias constitucionais é a liberdade religiosa, seja ela qual for, e que isso nós temos essa violação. Quando o doutor Gabriel fala do Instituto Nacional de Direitos Humanos, que infelizmente nós não temos, é uma luta que nós já estamos lutando há muitos anos, e que, infelizmente, politicamente, eu acho que ainda não tem a possibilidade de concretizar. Mas eu acho que nós temos que dar condições, fortalecendo as instituições, como muito bem disse, voltando e dando toda sustentação para o corpo diplomático brasileiro, e aí fazendo esse trabalho em conjunto, defensoria pública e diplomacia, assegurar essa garantia à liberdade religiosa como direito constitucional, como direito humano essencial. Muito obrigada, senador, pela resposta. Agora eu vou destinar minha pergunta para o embaixador.
A pergunta foi feita por Raquel Costa. Ela gostaria de saber do embaixador como a diplomacia pode tornar movimentos como os voltados às vidas negras em algo além, algo mais vocal, na sua avaliação, embaixador. Mais vocal do que atualmente ele está é difícil. O que eu posso dizer-lhes é que eu próprio fui membro a título pessoal eleito 4 vezes, fiquei 16 anos como membro do Comitê para a Eliminação da Discriminação Racial, que é o órgão de tratado da primeira grande convenção que foi feita no mundo na área dos direitos humanos na sequência da Declaração Universal de 1948, que é a Convenção para a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação Racial. Acho que o tema da discriminação racial é o principal tema hoje em dia em discussão, sobretudo por causa do que acaba de acontecer nos Estados Unidos, não só pelo assassinato do George Floyd na frente de todo mundo, mas pela grande movimentação que isso propiciou, não só nos Estados Unidos, mas em muitos outros países, inclusive aqui no Brasil. Acho que o tema do racismo e do antirracismo, das formas de combater o racismo, é hoje em dia, além da questão da cor, naturalmente, que essa é avassaladora, a questão do racismo é a principal questão internacional da atualidade, tendo acabado de ocorrer um debate específico no Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas para tratar do assunto. O Conselho conseguiu aprovar pelo menos uma resolução que pede um exame sistemático do tema do racismo. Não se usa racismo estrutural lá, eles usaram racismo sistêmico, mas isso vai produzir um relatório que manterá, pelo menos, a questão viva na área internacional. O que o Brasil precisa é apoiar totalmente essas iniciativas. Obrigada, embaixador, pelas considerações e a resposta. E agora eu tenho aqui uma última pergunta, que foi feita pelo senhor Felipe Zulato. Ele quer saber, por parte do doutor Gabriel, como a DPU está avaliando as investigações da ONU e da OEA sobre a violação dos direitos humanos no combate à Covid-19 no Brasil. Bom, eu não estou acompanhando especificamente em relação às respectivas investigações. De todo modo, é importante registrar que a Defensoria Pública, acionada que foi no ano passado, eu acho, o ano retrasado, por uma visita da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, que ela fez ao Brasil, justamente para avaliar alguns pontos em relação à questão de violação de direitos humanos, que nós disponibilizamos automóvel, plenário, espaço para fazer reuniões, demos um apoio estrutural, eu diria assim, para que os organismos internacionais possam, dentro do Brasil, também ter um instrumento, uma ferramenta para o auxílio. Mas, especificamente em relação às pontuadas investigações, eu não estou acompanhando. De todo modo, eu acho que firma aí o nosso compromisso, a gente tem permanentemente à disposição de colocar a Defensoria Pública à disposição dos organismos internacionais que tenham a finalidade de, enfim, investigar ou averiguar a questão de violação de direitos humanos. Perfeito, muito obrigada, doutor Gabriel. Importante, Felipe vai ter essa resposta como uma boa resposta, no sentido de que há uma cooperação, né? Que é tudo que é necessário nesse momento. Bom, trata-se... Obrigada, doutor Gabriel. Trata-se de um assunto muito amplo, muito relevante, especialmente para o momento que vivemos. Agradecemos aos participantes para contribuírem com esse valioso tema.
E por hoje precisamos encerrar, realmente uma hora, ela passa muito rápido. Lembrando aos que entraram um pouco já depois do início do debate, nós hoje debatemos sobre a diplomacia na promoção dos direitos humanos. Se você gostou desse debate, se prepare, porque na terça-feira tem mais. Acompanhe pelas redes do Facebook, né, da DB Sindical, e Twitter, também Instagram, os nossos próximos temas que nós vamos colocando aí para o conhecimento de todos. E aí eu vou pedir que todos já partam para os comentários finais. Cada um, por favor, em um minutinho, se puder encerrar, eu vou começar pelo embaixador. Olha, eu agradeço muito essa oportunidade, é o honroso convite de participar desse debate. Acho que a iniciativa é extraordinária, porque ela representa um espaço de liberdade e de diálogo que não está sendo muito comum, nem sequer no Itamaraty, e louvo a iniciativa, sobretudo, da minha querida colega de turma, Maria Celina, a presidente da ADB, e cumprimento a todos os presentes, a você, Giovana, ao senador e ao doutor Gabriel, com minha apreciação pelos ensinamentos que eu acabo de receber dos demais participantes. Obrigado a todos. Muito obrigada, embaixador. Nós que agradecemos a sua presença, a sua contribuição conosco. Agora vamos para os comentários finais por parte do senador. Eu agradeço e quero pedir desculpas por ter me alongado na resposta, mas é porque é tanto assunto que vem na cabeça que eu fico assim, meu Deus, eu tenho que falar. Quero agradecer à Associação de Diplomatas Brasileiros, passo na pessoa da Maria Celina também, que fez esse convite. Mais uma vez, aprendi muito, tenho aprendido com vocês, com o embaixador, com o defensor público da União. E só quero finalizar com um fato que eu gosto muito, independente de religião, eu sou católico, mas a minha religião é o amor e o meu Deus é o outro. Acho que esse momento é da gente difundir mais o amor, resgatar o espírito de solidariedade, por isso eu agradeço e coloco à disposição. Muito obrigada, senador. E agora encerramos com o doutor Gabriel. Olha, eu, do mesmo modo, é uma fala de agradecimento breve. Agradeço, enfim, à ADB, a embaixadora Maria Celina. Foi uma honra realmente poder ser mediado pela Giovana e fazer frente aí a um diálogo bastante positivo. Assim, senador, não precisa pedir desculpa, eu acho que todos se motivam, assim, ficaram cheios, contentes assim, com a fala que foi trazida pelo senhor e pelo embaixador José Augusto, que também tem um histórico importante para o nosso país na defesa de direitos humanos, os dois, enfim. Para mim, eu me senti muito honrado, muito obrigado, e meus parabéns mesmo. Tá, bom trabalho a todos. Muitíssimo obrigada. Bom, eu agradeço mais uma vez aqueles que nos acompanharam pelo Facebook da ADB Sindical, e para encerrar, vamos exibir um vídeo curto da ADB que fala sobre o orgulho de ser diplomata e de servir ao país. Um abraço a todos, um excelente dia e até a próxima terça-feira. Você ouviu a sua vocação e se preparou, se superou. Aprendeu que diplomacia se faz com amor, com patriotismo, com coragem. Diplomacia se faz dia a dia, com dedicação, estudo, com compreensão e argumentos. Com um trabalho árduo, com diplomatas. Ser diplomata não é só ser profissional, ser um servidor público. Ser diplomata é uma missão, uma vocação. Você ajuda a levar o país adiante. Você leva o Brasil com você. Secretários, conselheiros, ministros, embaixadores, mulheres e homens, na ativa ou aposentados, diversos. Você é diplomata, você é brasileiro e queremos representá-los. Em 2020, vamos contar a nossa história e construir os nossos caminhos unidos. ADB, representando quem representa o Brasil no exterior.